Batista, que é diretor-geral da REN, Redes Energéticas Nacionais. O engenheiro Vítor Batista tem uma longa carreira no setor elétrico. Ele é licenciado, tem uma longa carreira no setor elétrico, ele é licenciado pela FEUP, pela Faculdade de Engenharia da Universidade do Porto, que é também uma magnífica escola de engenharia. Portanto, eu diria que o técnico e a FEUP são as escolas de engenharia de referência do país. Hoje é Vítor Batista, licenciou-se em 1975, portanto, como veem, tem já uma carreira, enfim, extensa, não é? Ele desempenhou atividades também docentes na FEUP durante um número de anos, penso que à volta de 5 anos, e depois ingressou na EDP, não é? Ingressou na EDP. Na época, a EDP era uma empresa verticalmente integrada, de facto, nessa época, era uma empresa monopolista, não é? Em todos os setores. Em todas as atividades da energia elétrica, desde a produção até à comercialização. E o engenheiro Vítor Batista desenvolveu a sua carreira na EDP. Quando a REN foi separada da EDP, creio que no ano 2000, portanto, há 11 anos, o engenheiro Vítor Batista, que já trabalhava na área do, que é coberta pela REN, passou para a REN, onde atualmente está. Portanto, ele, como eu já disse, é diretor-geral da REN. A REN é uma empresa de referência no setor energético. Entretanto, depois adquiriu também uma competência na área do gás natural. Teve uma competência e adquiriu ativos, não é? Instalações físicas na área do gás natural, que é uma empresa, portanto, que faz o transporte quer da energia elétrica, quer do gás natural, creio que é água em alta pressão. Mas ele depois explicará isso melhor. Portanto, eu agradeço muito ao engenheiro Vítor Batista e nós temos, enfim, a oportunidade hoje de ouvir uma figura de referência numa empresa tão importante para o nosso país, para a nossa economia, para a nossa sociedade como a REN. Muito obrigado. Muito obrigado, professor Sena Paiva, por essas palavras. Eu quando aqui o Luís foi ter comigo para, enfim, para fazer uma introdução à REN, pensámos em vários temas. E face à audiência, resolvi optar, enfim, com o acordo dele, de descrever um bocado a atividade da REN com exemplos práticos e os problemas que eles levantam, porque existem medidas e soluções, algumas pensadas, outras ainda não, que vão ter que ser resolvidas por vocês que estão aí. E, portanto, foi mais falar nos desafios do futuro da REN, suportado pela atividade atual e os problemas que nós encontramos. E por isso, aqui o conjunto de slides que tenho aqui para apresentar é um conjunto um bocado caótico. Quando eu digo caótico, porque fui agarrar a várias apresentações, umas em português, outras em inglês, mas penso que isso não será problema para vocês, que o que interessa é de facto uma troca de ideias. Eu já agora, em complemento àquilo que o Pedro Matos referiu sobre o mercado de serviços de sistema, e é um dado, portanto, em 2011, ele ficou ali o preço médio do mercado diário à volta dos 50 euros por megawatt-hora, mas só para terem uma ideia do valor ou do custo da gestão do serviço de sistema, isso foi à volta de 4,8%, portanto, entre 9% e 10%. Ou seja, o regulador nas suas tarifas tem em conta não só aquilo que é o mercado spot, o mercado diário, que foi o valor apresentado ali pelo Pedro, mas também depois o tal mercado de serviço de sistema, que é aquilo para equilibrar o sistema, sempre que isto deu à volta de 4,8% em 2011. Outro dado foi a questão do market splitting. De facto, quando o Mibel começou, isto foi em julho de 2007, digo-vos que foi uma noite terrível para mim, nunca mais me esqueço, por causa do desacerto. Quando o mercado diário começou a funcionar,
Os mercados estiveram separados em 2007 cerca de 80% do tempo. Portanto, isto no início. 5 anos depois, vá lá, 4, foi em 2011, a separação dos mercados aconteceu em 8% do tempo. Portanto, hoje, e por isso hoje em dia, praticamente o preço é único, o preço é ibérico, as diferenças não são grandes. São dados de 2011 e, portanto, do ano passado. Voltando então aqui a... Eu vou correr um bocado e falar, enfim, sobre vários aspectos da atividade da REN. Portanto, a REN tem várias concessões. Portanto, aqui logo a primeira é a concessão da área elétrica. Temos aqui a Rede Nacional de Transporte, que inclui também o operador de sistema. Portanto, em países de grande extensão, como a América, o continente norte-americano e o continente sul-americano, geralmente as atividades de operação de rede e operação de sistemas estão separadas. Na Europa, essas duas atividades estão geralmente concentradas naquilo que nós chamamos de TSOs, Transmission System Operator. Em países de grande extensão, como os Estados Unidos, o México, o Brasil, o operador de sistema está separado do dono dos ativos da rede de transporte. Portanto, aqui é o típico TSO. Temos uma concessão para quem pretender, os promotores, no futuro, instalarem uma nova área, tecnologia de produção através das ondas. Temos aqui as concessões do gás. No gás, temos a concessão principal, que é a REN Gasodutos, para além dos ativos de rede, que são os tubos espalhados pelo país, que não se vêem, também a operação do sistema gasista, portanto, em alta pressão, como aqui o nosso professor disse, a armazenagem, portanto, já vamos falar nisso, são as cavernas, onde se armazena, portanto, são as reservas estratégicas de gás, e existe também o terminal, que é para a recepção e liquefação do gás que nós recebemos. E depois temos tudo aqui, o back office, praticamente. Chamava a atenção, aqui aparece o OMIP. Na altura, a REN foi quem, no fundo, lançou o OMIP, tinha 90% do capital, hoje em dia está em 40% ou 45%. Estamos num processo de venda do OMIP para o OMI, Operador de Mercado Ibérico, OMI, com a vertente portuguesa e a vertente espanhola, OMIP e OMIE. Temos aqui a REN Trading, porque existem dois contratos de aquisição de energia que ainda não estão resolvidos e, portanto, é uma gestão que é completamente regulada. Portanto, é um regulador que fixa os parâmetros que nos fixa da oferta em mercado e da gestão destes dois contratos de aquisição de energia, que tem consórcios bancários por trás. Aquilo é uma confusão terrível, para enfim, seguirem o mesmo processo. Isso foi tentado na altura, seguir o mesmo processo equivalente às centrais da EDP, mas não se conseguiu. E pronto, isto é o conjunto da atividade da REN. Aqui a verde está, de facto, um objetivo principal de um operador de sistema, que é continuidade e segurança de abastecimento. Isto é o objetivo essencial de qualquer TSO. Com mais ou menos fiabilidade, podemos vê-la a seguir, esse é o grande objetivo. Porque no dia em que há um apagão, está aí o país todo de pantanas e temos, enfim, a cabeça a prémio, quem está na gestão do sistema. Os mais velhos com certeza se lembrarão do célebre apagão da cegonha. Isto foi no ano de 2000. Isto é a nossa rede da parte elétrica. Portanto, a muito alta tensão é de 150, 220, 400 kV. Portanto, são as infraestruturas da rede e da rede gasista. Para terem só uma ideia da evolução dos comprimentos, hoje em dia temos cerca
reparem o salto brutal que tem havido nas infraestruturas da rede de transporte. A partir nesta última década de 2000, quando se fez a aposta na integração das energias renováveis, geralmente só existe vento lá nas montanhas e no interior e teve que houve a necessidade de malhar a rede de transporte. E daí este crescimento bastante grande. O número de apoios, que são aquelas torres mais ou menos bonitas, mais ou menos pintadas de vermelho e branco, como vem aqui à entrada em Lisboa, cerca de 18 mil apoios. Nós pensamos que eles são muito seguros, mas de vez em quando há uns temporais e estes apoios caem. E os apoios adjacentes também caem e, portanto, as intempéries também dão cabo aqui dos apoios. Eu devo dizer que, para a queda destes apoios, eles são, existe para quem no projeto consideramos velocidades de vento à volta dos 140 a 150 km por hora, aqui nestas regiões atingiram 200. E, portanto, houve aqui, de facto, isto foi violentíssimo. Temos interligações elétricas e hidráulicas. O Pedro, eu não assisti no início, mas provavelmente falou nas interligações hidráulicas. Nas elétricas, temos as interligações a vermelho, são a 400 kV. Esta é muito recente, entrou no final de 2010. As outras são a 220, as interligações com Espanha. Caudal afluente. Aqui no Douro, que na parte hídrica corresponde, a ideia que eu tenho corresponde a cerca de 2/3 de toda a produção hidroelétrica nacional. A cascata de Douro tem uma contribuição de cerca de 2/3. E isso depende, foi agora demonstrado na Andreu, depende de facto do bidding e depende se as centrais funcionam ou não, a água é libertada e a água que entra aqui no Douro e, portanto, está também dependente do mercado ibérico. Não é só, não são só as condições meteorológicas. Subestações, postos de corte e seccionamento, isto deve ser um ensaio daqueles que de vez em quando temos que realizar por questões de segurança, simula um incêndio numa subestação e as corporações de bombeiros espalhadas aí pelo território têm que estar aptas e fazemos estes ensaios frequentemente. Transformadores de potência, cerca de 190, disjuntores, isto é uma, eu não sei se isto será na batalha, mas é uma, quando nós temos dificuldades de espaço, já são subestações, isto aqui corresponde a um disjuntor, e reparem, na concentração, na miniaturização, são isolados a SF6, portanto, são nós chamamos o GIS, que é o Gas Insulated Substation, portanto, em termos de espaço e até em termos de manutenção também. Agora, quando dão um problema é que é complicado, são novas instalações. Temos também consumidores ligados em muito alta tensão, é praticamente a REFER. A Alta Europa também está ligada nos 150 kV, por exemplo, temos consumidores. Mas a parte comercial é do comercializador, EDP, Iberdrola ou Endesa, enfim, eu de facto não sei. A parte técnica é que estão diretamente ligados à concessionária da rede de transporte. Temos também as telecomunicações de segurança, isto é importantíssimo. Só para ter uma ideia da dependência que toda a parte de proteções da rede elétrica tem de um bom funcionamento. E com segurança N-1 e até N-2, que a rede de telecomunicações de segurança deve ter. Em 2011, 92% dos defeitos na rede foram eliminados num tempo inferior a 150 milissegundos, 15% de um segundo. Eliminar um defeito significa detectar, processar, eliminar e abrir o circuito. Reparem, 15% de um segundo. E tem que ser assim, não é? A onda eletromagnética anda numa velocidade, enfim, grande. Portanto, e isto está muito dependente do funcionamento, de um bom funcionamento da rede de telecomunicações de segurança. Isto são os nossos despachos, alguns já conhecem. Portanto, este aqui
no sul, no centro do país, em Sacavém, e o outro no norte. E podem comutar, isto é, se houver qualquer complicação ou a norte ou a sul, as duas salas são estão em simultâneo a operar o sistema. Esta é a área do gás, que é ali em Bucelas. Quem for pela Carel vê este edifício. A rede de gás, portanto, a nossa rede de gás, que está aqui a amarelo. Portanto, enfim, existe um projeto para fechar aqui este anel e fazer aqui uma nova interligação até Zamora. Portanto, a interligação iria, né, para esta zona aqui até atrás dos montes, e depois o projeto é este. Vamos lá ver se vai avante. E como sabem, isto é a zona que tem gás. E, portanto, o gás via tubo entra aqui em Campo Maior. A rede de gás, temos aqui o armazenamento subterrâneo. Existem aqui na zona central do país, à volta ali de Rio Maior, mais acima, um bocado acima, temos quatro cavernas que já estão em exploração. Temos aqui o terminal com estes números, tem uma capacidade de cerca de 5 milhões de metros cúbicos. O bi são os billions, billions cubic meters, mas é o bilhão americano. A capacidade dos tanques, e também existe aqui uma capacidade para caminhões de cisterna, isto é, nos sítios onde não há rede de gás, geralmente existem uns tanques, e estes caminhões, temos uma capacidade de cerca de 3 mil caminhões que carregam no terminal de Sines e depois andam para o país a distribuir. Isto é também a sala de despacho do gestor de sistema do gás, que está em Bucelas. Existe uma sala não tão equivalente a esta, porque a constante de tempo do gás é completamente diferente da elétrica e, portanto, não é necessário, enfim, todo o cuidado que tem que haver do lado da eletricidade. Isto, portanto, eu não apresentei aqui o esquema de subestações, porque parte do princípio toda a gente já conhece o que é uma subestação elétrica. Mas a subestação gasista, isto é só por curiosidade, é uma GRMS, que é o Gas Reduction Monitoring System. Portanto, tem medida e tem a parte de... São os transformadores, eles têm a parte aqui de redução de pressão ou subida de pressão. E, portanto, uma subestação gasista, com as válvulas aqui, que são os nossos disjuntores, com o poder de corte, aqui o poder de fecho da válvula, etc. Esta aqui são coisas mais simples, são derivações. Estão a ver aqui uma derivação em T, nós chamamos de uma derivação em T do ponto de vista elétrico. Isto aqui é uma válvula para interromper o circuito. Portanto, a alimentação, por exemplo, de uma alta Europa, se fosse a gás, temos aqui com um poder de corte semelhante, é uma válvula semelhante a um disjuntor. Isto é o comprimento total dos gasodutos, temos cerca de 1.300 km. Isto são as nossas subestações, isto são, eu diria, equivalente a postos de corte ou de seccionamento no jargão elétrico. Isto são as cavernas, portanto, a situação atual, estas cavernas estão uma distância considerável aqui da superfície. Isto é um diapir salino, são sal-gema. O método construtivo é injetar água para dissolver o sal e retirar este sal e depois injetar o gás cá dentro. Para terem uma ideia destas cavernas, portanto, aqui estas cavernas existem duas concessões, uma da REN Armazenagem, outra da Transgás, do universo da Galp. Portanto, quatro cavernas e que têm, em termos de terawatt-horas, esta capacidade de reserva, ou seja, 2 terawatt-horas é a reserva estratégica atualmente, a capacidade existente nestas cavernas. Isto são em milhões de metros cúbicos o total. Isto é em percentagem, podem ver aqui o mundo REN e o mundo Galp. Isto são as cavernas, portanto, isto é a caverna que pertence à Galp e estas três pertencem à REN com
estão a ver aqui, é uma profundidade entre 1 km e 1 km e 400 metros de profundidade, é onde se desenvolve esta caverna, com estas capacidades em milhares de metros cúbicos. E tem aqui a altura da Torre Eiffel. Portanto, podem ver, de facto, em termos esquemáticos, o volume que isto ocupa no diapiro salino. Existem outros tipos de armazenamento subterrâneo, são minas antigas de extração, minas antigas de carvão, minas antigas no sentido de extrair o petróleo ou o gás natural. Nas minas antigas há também possibilidade de armazenar gás natural. Este tipo de armazenagem é o mais barato que se conhece. Portanto, Portugal aqui foi bafejado pela sorte quando houve a distribuição de recursos pelo mundo, porque realmente é muito fácil construir uma caverna deste tipo. É uma vantagem competitiva em termos do mercado ibérico do gás. Isto é o terminal, portanto, a vista aérea de Sines, são os tanques. Portanto, quando o metaneiro chega, descarrega aqui o seu gás e que depois é armazenado neste tanque. E é liquefeito nestes tanques. Sistema elétrico, que é aquilo que, no fundo, a nossa especialidade aqui nesta sala. Temos aqui os dados técnicos, provavelmente o Pedro já terá falado nela. Isto são dados de 31 de dezembro de 2011. Portanto, reparem, já temos aqui uma capacidade de produção renovável bastante significativa. E depois aquilo que se chama a produção natural, o gás natural, o carvão e os outros aqui, julgo que é o fuel. A distribuição, reparem que a hídrica está toda aqui na parte norte. E a térmica, isto é a primeira central de ciclo combinado, que é lá em cima, em Gondomar, a Tapada do Outeiro. Esta é a nova da EDP e aqui as três Sines, deve estar para aqui, isto é Setúbal, e esta aqui deve ser a Ter, ali no carregado. Isto foi o consumo, tanto o consumo ano passado decresceu cerca de, julgo que 5%. Foi uma baixa de consumos, de facto, a crise económica nota-se bastante. De qualquer modo, o crescimento anual médio nos últimos 10 anos, à volta de 2,2%. Eu devo dizer que o mercado de gás, retirando a eletricidade, cresceu em média cerca de 10%. Mas o gás natural é um jovem, portanto, outros consumos, portanto, consumos domésticos e industriais. A estrutura da produção, portanto, o ano foi quase médio e reparem que nós temos aqui uma estrutura de produção um bocado equilibrada, portanto, gás natural, a hídrica, a eólica, isto é tudo renovável. O solar já aparece, portanto, se forem ao site da REN podem ver o diagrama do solar, é muito engraçado. E o carvão, com um saldo importador de cerca de 6%. É evidente que isto é a resposta como estamos e depois a estrutura no futuro. Mas isto fica para vocês pensarem o que é que pode ser o nosso sistema no futuro, admitindo que as centrais a carvão um dia vão ser desclassificadas. Portanto, Sines, a vida técnica do contrato de aquisição de energia está previsto, se não estou em erro, para 2017, 2018. E o carvão do Pego é a seguir, é praticamente 2020. Portanto, finalizando o carvão, vamos ficar só dependentes do gás natural? Esta é a grande questão ao país, em termos de estratégia e de segurança de abastecimento. Com o problema de diversificar as fontes e, claro, aproveitar a nossa energia, o nosso recurso endógeno, que é aquilo que nós temos. Isto eram os planos anteriores, plano anterior que está agora em revisão.
mas apontava para cerca de 6.800 megawatts de eólica. Eu julgo que este ano devemos estar já nos 4.200, 4.300 megawatts de eólica. Podem ter aqui uma ideia de onde é que os parques eólicos se distribuem, aqui nesta costa. Aqui no sul já vão aparecendo, a primeira foi aqui em cerca de Vila do Bispo, que existe aqui um grande potencial eólico, e depois aqui de facto a norte e na região centro, na parte com os montes, existe de facto um potencial ainda razoável. Aleatoriedade, intermitência. Enquanto que energia eólica, em termos anuais, é praticamente a mesma coisa. Portanto, em termos de balanço energético, estamos a falar em energia. Isto foi, julgo que é 2009, 2010. O fator relativamente à média é 1,03, 1,08. Este ano está a ser um bocadinho abaixo, pelo menos pelos dados que tenho conhecimento. O problema é isto. É o diário. E já vamos ver como é que nós conseguimos ultrapassar esta dificuldade. A hídrica é mais complicado em termos de energia, porque tem, de facto, variações muito grandes relativamente à média. Portanto, se isto for a curva, o fator 1, e estou a ver, durante 2009 o ano foi seco, o ano 2010 já foi úmido. E, portanto, estas variações das afluências hídricas são, de facto, um problema com o qual nós vivemos desde os anos 60. Portanto, atenção. E quando, muitas vezes, nós comparamos a maneira de ser do despachante do engenheiro português que está na sala do despacho e, portanto, na sala de controle do sistema, e do nosso colega alemão, ou holandês, ou outro qualquer, é diferente. Nós já estamos habituados em termos, já está no nosso código genético, esta, quer dizer, nós já temos isto desde os anos 60. E os alemães não, porque têm pouca hídrica. E quando lhes cai a energia eólica em cima, aquilo é um terror completo. Para nós já estamos mais habituados. Isto em termos do problema em si, da nossa mentalidade de ser e de encarar a questão da aleatoriedade na produção. Isto é de facto engraçado. Eu penso que vocês já falaram nisto, não é? A utilidade da bombagem, e podemos ver agora com exemplos típicos da como ela ajuda a gestão do sistema. Os principais desafios. Na segurança de abastecimento a longo prazo, aparece agora o conceito de reserva operacional. Ou seja, se eu em 2020 ou 2025 tiver no sistema 6.000 megawatts de eólica, eu tenho que ter todo o sistema, ou na Ibéria, ou em Portugal, uma determinada quantidade de reserva, porque eu tanto posso ter ligados ao sistema 100 megawatts como cerca de 5.000. E são várias centrais e vários centros eletroprodutores. E, portanto, temos que ter essa reserva operacional que tem que ser vista numa ótica de longo prazo e depois numa ótica diária de gestão de rede. Portanto, isto é um desafio. Estes níveis muito elevados de renováveis não despacháveis é um desafio que hoje temos para vencer. Isto é, qual é a reserva que eu devo consignar para o dia de amanhã para gerir o sistema. Prevejo que venha aí um temporal e, portanto, eu tenho que ter reserva para descer. Prevejo que, afinal, o dia vai ser extraordinariamente sem vento, de calmaria, e qual é o montante de reserva que eu tenho que reservar para o dia seguinte. Isso é um problema que todo o sistema tem hoje em dia e que pode ser ampliado à medida que este tipo de produção ou a sua capacidade cresce. Eu aqui vou utilizar dados reais, situações passadas. Ou seja, nós tanto podemos ter uma contribuição de energia eólica 2% como 60%, em termos de um dia. E reparem que eu aqui tenho que ter reserva para substituir esta produção. Ou seja, o sistema produtor tem que ter capacidade para substituir a falta de vento em todo o sistema.
problema, de facto, isto é um problema do mercado da produção. Quer dizer, nós podemos dar a indicação ao sistema, necessitamos da tal necessidade de reserva operacional, mas compete aos promotores, aos produtores, investirem ou não. Não é um problema da rede de transporte ou do todo sistema. Agora, o que é um problema do todo sistema é isto. São estas variações bruscas, por exemplo, 740 megawatt-horas numa hora. Numa hora os mercados estão fechados. E durante essa hora, nós estamos a gerir o sistema e temos que equilibrar o sistema. E, portanto, eu tenho que ter reserva suficiente para não haver desvios na interligação, porque senão depois sou penalizado como gestor de sistema no meu negócio com o sistema vizinho ao lado, que é o da Rede Elétrica de Espanha. Portanto, entra em desvio. E reparem, numa hora eu tenho que ter serviços de sistema ou reserva secundária e terciária suficiente para me fazer face a isto. Mas tanto é a descer o vento como é a subir. É igual. E, portanto, isto são as verdadeiras, a verdadeira dor de cabeça de um gestor de sistema face para manter o equilíbrio e a oferta-procura. Portanto, repare, isto foi 12 de janeiro de 2010, aqui foi a 15 de agosto de 2007. Portanto, estou a ver. E quanto maior for a capacidade instalada do sistema, maior são estes saltos bruscos. Outro exemplo que aconteceu em 2009. Reparem no decréscimo da contribuição eólica. Aqui estava em cerca de 2.500 megawatts e rapidamente ficou abaixo aqui dos 250 ou 300 megawatts. E, portanto, tem que haver a tal reserva, a banda secundária e terciária, esgota-se a banda secundária e tem que se ir para a terciária. E reparem, isto é durante um dia. É bom que nós tenhamos uma ideia o que é que vai acontecer em termos meteorológicos de vento para o dia seguinte. A compensação, e reparem que isto, 17 de dezembro de 2009, isto é utilizando os mecanismos de mercado, portanto, já estamos em mercado, portanto, com as ofertas, e é a melhor oferta, e o problema foi, de facto, resolvido, recorrendo aqui às albufeiras, que têm uma capacidade de entrada no sistema fantástica, e que ultrapassamos esta enfim, este dia. Temos aqui outros dias. Eu não resisto a assinalar o dia 15 de maio. Foi pela primeira vez a produção renovável ultrapassou o consumo do país. Isto é um gráfico que põe qualquer americano que já visitaram do DOE, o nosso... Eles ficam malucos com isto. Então, alemães, os ingleses também já vieram visitar o nosso... Aprender como é que nós conseguimos gerir o sistema. E como é? Bem, temos aqui as bombas. Estão a ver as bombas todas aqui a funcionar. Portanto, agarramos as bombas. E além disso, porque isto pode sempre haver, nós nunca sabemos quando é que começa a descer a energia, existe aqui ao mínimo técnico, aqui esta térmica zita que é o gás. Portanto, põe-se as bombas a funcionar, recorrendo aos serviços de sistema, às ofertas, ou então ofertas já casadas no day ahead, do mercado diário, e pomos para quê? Para precaver alguma variação brusca da contribuição eólica. E também exportámos, reparem, às 7h45 tínhamos 700 megawatts a mais, mas dos quais 205 foram para exportação. É porque o preço estava bom e o mercado espanhol agarrou a oportunidade. Ah, isto é um outro dia, portanto, também é um recorde no dia 3 de Abril, em termos de energéticos, porque aqui não houve nenhuma variação, mas como disse, o início de 2010 foi um ano acima, em termos hidrológicos, foi um ano muito bom. Estão a ver aqui a hídrica, isto é renovável, satisfazemos aqui o diagrama todo, só aqui à custa, aqui estivemos a exportar, mas isto é gás, reparem, isto é gás. Isto é aqui alguma importação, isto deve ter sido uma bombagem, enfim. Essa pré tem térmica também? Esta pré também tem térmica, embora o número que aqui esteja, 90%, foi descontada. Portanto, em termos percentuais, isto foi cerca de 90 e muitos por cento. Mas os 90% é de facto PRE.
portanto, renovável, de facto. A pré aparece aqui, geralmente o diagrama é um retângulo, o diagrama da cogeração. São várias notas, portanto, dos problemas que temos que resolver no futuro, o longo prazo, que é a reserva operacional, a estabilidade de sistemas e a gestão do sistema com elevados níveis de produção intermitente, e vamos ver alguns dos problemas que nós temos. E este problema é fundamental. Reparem, aqui isto foi, já não me recordo quando, mas foi em 2009, exato, no início de janeiro, houve aqui uma grande tempestade. E quando o vento é demasiado forte, quando há tipo vendaval, os aerogeradores entram em cut-off e, portanto, param as ventoinhas por razões de segurança mecânica. E o que é que acontece à contribuição eólica? Isto aqui, a potência prevista, se forem ao site da REN, nós todos os dias temos aqui uma contribuição eólica que é prevista e que depois, muitas vezes, e pomos aqui aquilo que aconteceu. E o problema para o gestor do sistema é tentar acertar a hora em que isto vai acontecer. É o que nós chamamos o erro de fase. Que nós não conseguimos adivinhar ou acertar a hora em que isto vai haver esta quebra brutal da contribuição eólica, para depois mover a reserva, os mercados secundários e terciários, para colmatar esta falha. Isto é algo que ainda está em investigação e é uma das linhas, enfim, de desenvolvimento que o operador de sistema, neste caso nós, temos, e geralmente é feito para a academia, ou seja, com o IST, com a FEUP e também, no caso da previsão eólica, nós recebemos as previsões do técnico, da Universidade de Aveiro e agora de uma terceira entidade. E depois temos um campeonato, todos os anos vamos ver aquela que se portou melhor. E temos uma mesmo nossa, que também pomos a jogo a competir. Portanto, é engraçado depois ver aquela que acertou. Mas isto, no fundo, para melhorar a previsão. Estão a ver aqui, no fundo, para uma ponta, andará à volta neste dia, em janeiro, de 9 mil megawatts. Estão a ver a quantidade e a relatividade do problema. Bem, isto é um problema diabólico quando os aerogeradores se desligam. Isto que nos aconteceu, estas quedas de tensão devido a relâmpagos caem e os aerogeradores saem em massa, em catadupa, e desligam-se da nossa rede. E reparem que nós temos aqui quedas de produção bastante, bastante significativas. É um problema, porque estas quedas de tensão são absorvidas não só pela rede portuguesa, como pela rede espanhola. E que depois também está a ligação bastante fraca, relativamente fraca, com França. E isto é um problema bastante grande. Estão a ver aqui a queda da eólica e estas quedas bruscas de produção e depois entram. Isto é uma dor de cabeça para o sistema que nós, para quem está a gerir o sistema, é diabólico por causa dos acertos que depois aparecem nas contas que nós temos com o operador vizinho, que é com a Rede Elétrica de Espanha, porque cria desajustes no que foi estabelecido pelo mercado diário na interligação. Estes acontecimentos de 15 de novembro de 2009 tiveram uma repercussão enorme a nível, portanto, estão a ver aqui quedas, de facto, da ordem dos 1.300 megawatts. E quando uma saída é superior a 1.000 megawatts, nós temos que nos justificar a nível europeu, em Bruxelas, à ENTSO. ENTSO é a Organização Europeia dos DSOs. E repara, instantaneamente, esta perda de produção, onde é que se vai refletir? Isto é absorvido pela rede europeia com a qual nós estamos interligados. Se nós, hoje em dia, atualmente e nesta altura, a capacidade de interligação Ibéria, resto da Europa, através de França, é cerca de 1.500, corremos um risco de apagão generalizado neste dia. E daí, de facto,
as autoridades espanholas escreveram para as autoridades portuguesas, enfim. E isto porquê? Estava em causa aqui a publicação do novo regulamento da rede de transporte, que obriga a que os parques eólicos tenham capacidade de resistência aos relâmpagos e, portanto, às quedas de tensão. Isto foi um problema muito sério que tivemos na nossa rede. Enfim, isto foi a recuperação. Os TSOs têm um prazo de 15 minutos. Dão-nos 15 minutos para mover as reservas secundária e terciária para recuperar aquilo que o mercado diário estabeleceu, e isso foi conseguido. Às vezes temos um overshooting, não é? Aqui, pronto, houve uma sobrecompensação, isto é, lançámos se calhar reserva a mais, porque provavelmente não sabemos muito bem destes parques eólicos, aqueles que estão, que ficam fora e os que entram, não conseguimos controlar, e de facto isto é um outro assunto que eu vou já mostrar a seguir, que são estes dois gráficos. Antes do MIBEL, e portanto antes do mercado, estão aqui cerca de uma dúzia ou 15 situações de disparo de grupos entre 300 e 400 megawatts. E reparem que isto ao fim de 15 minutos, isto mais ou menos está tudo equilibrado. Mais ou menos fica tudo equilibrado. Agora, com o mercado e com o vento, reparem, isto é uma dor de cabeça atual que nós temos. Porque temos, durante 15 minutos, a variar a contribuição das eólicas, temos a variar o consumo e, cada vez mais, este conceito de smart grid vai pôr, enfim, os consumidores e vai aumentar a elasticidade da procura ao preço lá no futuro. E, portanto, isto é um problema que todos os TSOs agora na Europa têm. Porque, reparem, entre a hora 21 e a hora 22, o mercado disse assim, Sines para e entra uma outra central. A própria topologia, a configuração da oferta em termos de rede modifica-se. Só que o grupo não para às 21h59 e o outro arranca exatamente às 22h, por causa das constantes de inércia. E isto, na mudança de hora, temos na rede europeia grandes variações de frequência. Isto é um problema que todos os TSOs europeus têm em redes interligadas. Enfim, isto é o conceito de rede que havia. Isto é um conceito que eu vou passar rapidamente por aqui, que eu penso que vocês sabem o que era a rede original, a complicação quando aqui aparecem os parques eólicos e grandes consumidores. Isto é a área do a parte de transporte, a parte de distribuição e os clientes finais, e o conceito de smart grid, que é de facto trânsitos num sentido e no outro. Já os temos na nossa rede, temos nós perfeitamente, tanto são injetores como são receptores na rede de transporte. Isso já acontece muitas das vezes, o que tem no fundo problemas não só em termos de gestão de rede como em termos nas proteções, no esquema das proteções. Isto é uma definição como outra qualquer. Mas eu, para mim, é uma definição pessoal, vale o que vale, que é, no fundo, utilizar os novos aparelhos, as novas tecnologias para uma gestão mais eficiente de recursos. Esse é o grande objetivo, explorar ao máximo as capacidades instaladas. Eu ia passar, enfim, para as novas soluções, portanto, níveis superiores de tensão. Vamos ter na Europa níveis superiores de tensão ou vamos ter a corrente contínua? Portanto, isto é hoje em dia que está em debate, embora haja uma certa preferência já pela corrente contínua, principalmente para a ligação dos grandes parques offshore ao continente. A questão da reserva operacional, não só a reserva operacional no longo prazo, mas também a reserva operacional no dia seguinte e mesmo online. Aprofundamento do conhecimento do sistema em tempo real, enfim, sabem melhor do que eu, o desenvolvimento de novo software para, quer dizer, o operador na sala na sala de operações, quando está a tentar manter o equilíbrio, ele olhar para o sistema e para os valores de produção e injeção e ver isto é uma situação de algum risco e fazer algum redespacho
redespacho em termos de diminuir a produção em determinados nós de rede e aumentar noutros, para aliviar o risco, no fundo, de apagão, já existem, julgo eu, software, de, pelo menos em termos de tese, não ainda em termos de implementação. Isto são os desafios, planeamento de rede, novas soluções, sistemas de proteção, novos equipamentos de gestão de rede inteligente, no fundo a rede inteligente é a obtenção em termos real de dados que são processados praticamente em tempo real com o novo software e permite a quem está na sala de operações tomar a decisão. Aqui nós devemos dizer que durante muito tempo, aqui o professor Sena Paiva sabe bem, nós tínhamos dois engenheiros 24 sobre 24 horas a gerir o sistema, hoje não chegam, temos três, porque temos o problema do mercado, que é a mudança da hora e aquelas variações de frequência, e depois os grupos que deviam entrar não entram, e temos a questão da eólica, e portanto a rede elétrica de Espanha já tem quatro, portanto em contínuo. Nós ainda estamos no, enfim, em três, o sistema também é mais pequeno, mas vamos caminhar rapidamente para quatro, porque o tipo de problemas é o mesmo. Este é aquilo que eu penso que vai acontecer no futuro sobre as redes inteligentes. Eu penso que aquela curva mostrada ali pelo Pedro, que era uma curva aqui praticamente, que é a procura é inelástica, independentemente do preço, a procura é sempre aquela, a elasticidade é muito, mas à medida que o conceito de smart grid for chegando às nossas casas e quando nós pudermos atuar na procura desligando cargas, então esta elasticidade vai de certeza aumentar. Isto são modelos por causa da reserva operacional que nós, juntamente com... Aqui eu acho que foi um projeto para a Faculdade de Engenharia do Porto. Este não sei se foi convosco, mas é um projeto. Isto era a metodologia clássica, mas por causa da reserva operacional lá para as configurações 2020-2025, tivemos que ir para uma análise probabilística e sequencial no tempo. Portanto, em termos de diagrama horário, e estou a ver que os novos índices subiram em termos da perda de carga, isto é Loss of Load Expectation, portanto, é um índice de que dá a fiabilidade do sistema para garantir a procura, e com este novo método que está agora a ser aplicado à rede, à região europeia do Sudoeste, portanto, Portugal, Espanha e França, este modelo está agora a ser testado na região europeia. Enfim, há várias metodologias. Agora, não temos ainda para o dia seguinte. Eu julgo que a REN tem caminhado nesse sentido, para ser um ajuste mais fino e não assim tão com esta distância tão, enfim, tão grande de incerteza. Nós estamos num setor, o setor da energia, principalmente o da produção, o da distribuição e depois no fio do transporte, é um setor capital intensivo. Ou seja, as decisões, por exemplo, nós para licenciar uma linha ou uma subestação, às vezes demoramos atualmente 3, 4 anos e julgo que vamos caminhar para 5 anos, só a fase de licenciamento. O tempo de construção são só 2 anos. Isto por causa das restrições socioambientais. E depois, esta infraestrutura é para durar 30, 40, 50 anos. E, portanto, tem que haver todo o cuidado na sua planificação. Esta indústria não é uma indústria de têxtil, em que nós todos os anos temos vários produtos. Indústria de marketing, de forte marketing, não é completamente diferente. E as pessoas das outras indústrias olham geralmente para nós, que somos assim mais cinzentos, estamos habituados a pensar como tipos muito cinzentos, porque não estamos habituados ao marketing. Gastamos mais tempo a pensar nas soluções e como vamos resolver o problema. As outras indústrias são mais assim, fashion, não é? Mas enfim, aqui o professor Sena Paiva está a rir, percebe bem onde é que eu quero chegar. Aqui o obrigado pela atenção. Eu passei esta para segundo plano, pelos motivos que vocês já conhecem.
Estou disposto. Agora é que há as questões que queiram pôr. Obrigado, engenheiro Vítor Batista. Penso que ficamos com uma ideia razoavelmente clara das complexidades técnicas da operação da rede de transporte e da forma brilhante como os engenheiros portugueses estão a resolver, nomeadamente a questão da penetração cada vez mais intensa das fontes de energia não controláveis, intermitentes. Que alguns fazem um bicho de sete cabeças, não é? Mas que na realidade estamos a ver que, naturalmente, com conta, peso e medida, não é? E com alguma capacidade de reserva, não é? Portanto, é perfeitamente ideal. Bom, nós já estamos um pouco atrasados no nosso horário, mas eu penso que o engenheiro Vítor Batista aceitaria alguma questão que queiram colocar. Temos ali uma questão. Isto é funcionando, professor. Sim, eu tenho. Boa tarde, Sr. Engenheiro. Boa tarde. Eu gostaria de falar mais na área da microgeração, uma vez que falou dos parques eólicos, que também caem de vez em quando devido às proteções dispararem descargas atmosféricas. Também tem havido, ou de que maneira é que a rede consegue controlar a microgeração, uma vez que não tem acesso à leitura da produção das casas? Eu sei que a EDP Distribuição, julgo que está tratado o assunto de conseguir ler online tudo o que está a ser produzido, mas a microgeração não poderá afetar também a rede no futuro, quando tiver um peso maior? Obrigado. Muito bem. Mais alguma questão? A microgeração, a questão dos smart meters, não é? Computadores inteligentes. Bom, se não há mais questões, será desde que era... A microprodução é algo que está, enfim, ainda em estudo, ainda, eu diria que está ainda no estirador. No fundo, este conceito de gestão do sistema, que vocês viram agora, enfim, aflorado, é transmitir este conceito de gestão para as redes locais. Mas este conceito, portanto, sem intervenção humana, só através utilizando o software, porque são quantidades perfeitamente marginais, que é a microgeração. E há investigação nessa área de ter autómatos, portanto software, tipo o AGC que nós temos para a rede, para o sistema, mas aqui perfeitamente localizado num bairro, que para tentar equilibrar entre a procura e a oferta nessas eu diria micro-redes, portanto redes locais. Isso será provavelmente acompanhado nas subestações de distribuição com a instalação de algumas baterias. Porque se por qualquer motivo falhar essas baterias, e já aparecem, eu no outro dia recebi uma empresa americana com um tempo de resposta bastante curto para instalar em subestações, mas mais ligadas à distribuição pela própria capacidade dessas baterias, e não baterias que nós aqui estamos a falar noutra escala, noutro nível de megawatts, mas ali estamos a falar em kilowatts, no fundo. Isso já está... E isso combinado, portanto, as novas tecnologias, os novos aparelhos, com o novo software, julgo eu que é o futuro, e que vai ser o futuro das micro-redes ou micro-geração. Muito bem. É a questão que se levanta do armazenamento da energia elétrica, que é outra área que está naturalmente em cima da mesa, sim, e que eu antevejo que vai ter progresso significativo nos próximos anos. Durante a vossa vida profissional. Mais alguma questão? Bom, não havendo mais questões, Engenheiro Vítor Batista, muito obrigado. Foi um prazer. Uma apresentação muito, muito esclarecedora, e nós agradecemos muito a sua disponibilidade para nos vir aqui apresentar a REN hoje. Muito obrigado. Muito obrigado.